Opa, aconteceu um acidente aqui, velho. Oxi. That happened. My bad. Ah, ganhou. So, alright. Thank you. Appreciate it. Here we go again. Fizemos um acidente, velho. Cortei a frente, ele bateu. Agora eu vou ligar tudo e conheço aqui da frente agora. Foi mal pra caralho. Mas eu fiz por querer. Hã? Eu fiz por querer. Foi por de propósito. Ainda bem que eu fiz. Eu ainda falei pra ele se desculpa, bah, foi mal, cara, foi mal. Não problema. Depois, aí depois nós tava ao contrário. Eu mas tu que não freasse. Você que ganhou, já se atravessou, doido. Você não freou uma vez. Só que nós temos aqui, pra não precisar mais freio, porque é merda no mundo. Eu vi. Tá esquina pra nós. É também? Tá, então acabou a filmagem agora. Falou, tchau, beijo, mano. Claro, filmagem. Ah, eu pensei que você tava batendo a foto. Um minuto e pouco filmando. Oh, podia andar mais, né, Isaac? Podia, né? Mas não, só que agora. Fazer que assim. Merda. Nossa, que gatinho. Mas agora, fazer o quê? Eu vou tomar coca. Tomar uma coquinha. Milagre. Cadê meu telefone? Entendo. Por isso que eu vim de calça, porque o cara coloca as coisas no bolso. Mas como é que faz para filmar isso aqui? Não, stop.